Gente, começando mais um vídeo. Vamos para a caverna, Magno. Bem devagarzinho aqui. Expansão de míssil adquirida. Thank you.
E lá para a gente prosseguir. Gênesis, vamos lá. Voltando. A gente vai Gente, obrigado por assistir. Deixe comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscrevam no meu canal se você não for inscrito. Siga-me no Twitter e Facebook. E até o próximo vídeo.